Opa! Bom dia, meu povo, bom dia, meus amigos e bom dia, minhas amigas. Pessoal, nesse local aqui, exatamente, KM501, nessa curva, o lado esquerdo ali tem um bambu, não sei se tá vendo o bambuzal ali, ó. Eu caí ali uma vez com um carro, tá bom? Uma Paraty da PUC. Eu caí ali. Eu caí. Aí vamos conversar. Mas por que você caiu, Zé Carlinho? Eu vinha vindo pra Arcos com uma Paraty da PUC Minas, Poços de Caldas. Vinha trazendo o professor Marco Antônio, do curso de Direito. E muita chuva, sabe? Muita chuva. Aqui nós estamos no município de Formiga, a BR-354, tá? Vê quantos quilômetros deu de casa até aqui. 284 quilômetros. E eu vinha descendo ali. Muita chuva mesmo. E na época eu rodava muito de carro, sabe? Mas não sei se eu não prestei atenção, se eu não fiz direito, não sei o que aconteceu. O carro, peguei uma poça d'água e o carro aquaplanou. Aquaplanou-se. Gente, perdi totalmente o controle da Paraty e ela caiu lá embaixo. Nós não machucamos, não tivemos ferimentos, nem eu, nem o professor Marco Antônio. Ele ficou com um pouco de dor no joelho, porque bateu no painel. Mas, no mais, não teve problema. Os pneus estavam bons, porque eles não lerdeavam, né? Os pneus estavam ótimos. Mas vou te falar, viu, gente? Então é isso que eu quero falar com vocês nesse vídeo. A respeito de pneus liso, chuva, pista molhada, empoçada e tudo mais. Pneu liso, pneu ruim, não combina com pista molhada. De maneira nenhuma. Por quê? Não é que ele escorrega, assim, por estar liso, sabe? O pneu mais novo, em condições de uso, ele tem os sulcos mais fundos. Então, esses sulcos Como é que tá acontecendo aqui? Ah, não. Descarregar um pouquinho de cimento aí, tio. Esses sulcos limpam a água do chão, né? Pulverizam para a lateral a água que está no asfalto, no piso. E ele limpando a água, pode ver que quando a gente está correndo com o carro na chuva, faz aquela névoa, né? Aquela névoa de água para cima. Aquilo ali são os sulcos dos pneus que estão jogando a água, tirando a água do asfalto. Agora aqui, ó, reto aqui nós vamos para Arcos, tá? Reto ali vai para Arcos. Estamos em Formiga, então a gente vai pegar a direita aqui. Pra gente pegar a MG-050, sentido Divinópolis. Beleza, meu povo? Então, dê a preferência. Não vem ninguém. Então, e o que acontece se o pneu estiver liso? Se o pneu estiver liso, ele não dá conta de tirar a água do asfalto. E ele não tirando a água do asfalto, ele fica propício a escorregar, tá? Ele fica propício a derrapar, tá? Por isso que fala que a pista se torna lisa. Se torna lisa porque a água, o pneu não tirando a água do asfalto, ela forma uma película por baixo. Ela forma uma película e essa película
faz com que o carro aquaplane, com que ele deslize, tá? E foi isso que aconteceu com a gente na Paraty da PUC. Não que o pneu estava ruim, que carro pequeno, mesmo com os pneus bons, tem que tomar muito cuidado na chuva, porque qualquer poça d'água que ele pegue, ele aquaplana, fica aquela lâmina d'água entre o pneu e o solo, aí é onde que escorrega. E escorregou, o que, que é a tendência da gente? É pisar no freio, e foi justamente o que o Zé Carlinho fez naquela época. Catraquei o pé no freio, ela já foi escorregando, eu não tirei o pé do freio porque eu queria que o carro parava. Se eu tiro o pé do freio, provavelmente ela ia pegar o chão de novo e ia correr, né? Acertar. Mas não, eu meti o pé no freio e segurei, travei. Aí ele aquaplanou bonito mesmo e foi pro meio do mato, tá? Então, quando você estiver de carro pequeno, que começar a aquaplanar, você sente na direção que você perde a direção do carro. Não pise no freio. Tire o pé do acelerador e deixe com que o carro vá sozinho, tranquilo, tá bom? Porque aí assim ele vai pegar o chão e vai pegar firmeza para ir na trajetória desejada. Beleza, meu povo? É isso aí. Chuva, caminhão também, mesma coisa. Tem que tomar muito cuidado. Apesar que com o caminhão, por ser mais pesado, é mais difícil dela aquaplanar. Mas aquaplana, acontece. Tá? Acontece sim. Beleza? É isso aí. Tomem muito cuidado na chuva. É, eu lembro quando eu trabalhava na Cometa, no CMA. CMA tinha uma... Tem uma coisa que ele é muito aerodinâmica dele. É muito bom, sabe? Quanto mais... Tá no seco. Quanto mais ele corre, mais ele afirma no chão. Mas ele afirma, porque a aerodinâmica dele é muito bom, é feita para isso, tá? E, porém, quando tá chovendo, ele não firma na pista, ele escorrega. Até o próprio vento empurra ele, escorrega, mas escorrega mesmo. Sabe, escorrega demais quando tá chovendo. Tanto é que eu, quando eu trabalhava na Cometa, estando seco, eu punha para andar mesmo. Punha para andar no limite da velocidade. Não tinha essa não. Onde é que tava bom? Tava bom. Não tinha. Na época não tinha cronotacógrafo. Então se o carro tava bom, andando, a gente andava. E ele pregava. Só que quando chovia, eu atrasava o horário. Quando chovia, eu atrasava o horário. Aí teve um passageiro que perguntou para mim, falou assim, Afonso, eu viajo sempre com você. Você não atrasa o horário de jeito nenhum, né? Mais fácil você adiantar do que atrasar. Agora choveu, essa chuva aí, ó. Olha que tanto nós atrasamos. Eu falei, meu filho, eu, na chuva, no seco eu ando bem. Que ele prega no chão. No seco eu ando bem. Agora choveu, eu sou igualzinho o boi em terra estranha. Sou igualzinho o boi em terra estranha. Ou seja, não sou nada. Não sou nada. Beleza, gente? Aqui, forte abraço pra vocês. Tudo de bom, tudo de belo, viu? Que Deus abençoe a todos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Voltem sempre que nós estamos de portas e coração abertos para recebê-los. Tudo de bom, tudo de belo, que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo, pessoal.